Fala, senhores Marcos aqui. Estamos no solo de Maricá e vamos até Jacarepaguá via corredor Foxtrot. O tempo está favorável aqui para o VFR. Estamos no nosso 6 linha 152, Charlie 152, e vamos até até Jacarepaguá, decolando aqui de Maricá. Então vamos embora. Fazer aqui o acionamento. Opa, aconteceu o quê? Mas desconectou da Ival. O que que aconteceu? Conectei de novo. Vamos ver. Vamos seguir. Vamos fazer aqui o acionamento. O avião ele sempre mantém o estado anterior, né? Então deixei ele. Desde que eu saí ele estava aqui dessa forma. Então vamos lá. Primeira coisa, vamos checar aqui só para ter certeza como está. Vamos checar o metade Maricá. Tá decolando da 26, o vento tá calmo. Ah, mais ou menos, calma, tá 8 nós, vindo de 170, poucas nuvens, 500 pés e praticamente Kavok. 1024 no ajuste. Então, vamos lá, vamos ligar. Então, vamos ligar bateria, alternador. Vamos esperar aqui o. Carregar aqui. Beleza. Então vamos. Ó, já tá até 1024, coincidência, deve ter sido que estava antes. Beleza, 1024. A gente vai 2000 pés, que é a altitude desse corredor. Beleza. Não tem nenhum ADF aqui pra gente seguir, inclusive nem vou ligar. Beleza, esse rádio também a gente não vai usar. Que eu só vou deixar aqui. Ops. Mas vou ligar ele. Por quê? Preciso do rádio 2 aqui. Vamos botar aqui standby. 200, beleza. Aqui só pra gente ter uma ideia, mas. O voo não vai ser reto, ele vai basicamente aqui pelo litoral, seguindo os corredores. Fechar a porta aqui. Conferir que o. Beleza. Tá com o freio acionado. Vamos. Ué. Combustível tá aqui. Vamos lá. Full na mistura. Mais ou menos um oitavo no throttle. Combustível tá. Quantidade tá ok. A válvula de combustível tá ligada aqui. Ligar o beacon. Beacon ligado. Vamos girar a chave. Clear! E do segundo magneto e. Ligou. Tô ligado. Vamos reduzir até 1000 RPMs aqui. Deixar ele aquecendo aí. Beleza, agora a gente liga o nav light. Tudo ok. Não tem muito. Muita cerimônia. Beleza, tudo certo. Vamos testar aqui os magnetos de esquerda.
direita. E beleza, funciona. Não tem muito o que fazer, vamos avançar e decolar. Então vamos lá. A coordenação Rio, Papatão Direct Kilo Lima, Burcal Charlie 152, Solo Maricá. Inicia táxi até a 26, decola visual, corredores até Jacarepaguá. Se tiver alguma aeronave para coordenação das mediações, aguardo. Direct Kilo Lima. Vamos embora. Ups! A gente está coordenando na livre, que não tem. Hoje não tem controle. Então, solta o freio. Um pouquinho de aceleração para a gente começar a andar. É, nem pergunte por que que tem essa água aí. Vai ser erro do cenário. Vai fazer backtrack. Parar aqui na barra. Veio. Bom, vambora. Vamos ingressar, solto o freio. Fazer um backtrack aqui na 26 e decolar. A gente vai ingressar. Vou botar meu telefone aqui no suporte. Tem que botar o telefone para aparecer aí no OBS. Todo dia eu esqueço, mas não vai ser hoje. Isso dá um puta trabalho. Olhando o telefone aqui. Vamos girar o sinal aqui. Beleza, então vamos decolar. Partiu, solta o freio, o flap já está na posição, o full na mistura, acelera. Nós 50, chuveiro, vamos dar rotate. Vamos saindo. Beleza. Está um pouco trim aqui. Agora já tá com o trim. Tá trimado aqui certinho. Já vamos deixar o circuito direto. Tá na direção praia, vamos pra posição fante. Sobe o flap. Segura aqui no manche para manter a subida até ele estabilizar de novo a velocidade. Continuar no. Reajusta o trem. Vamos lá. A coordenação do jet que vem na reporta livrada da 26, no setor de tráfego de Maricá. E reportará quando ingressar na ré Potts trote na posição Fante. Vamos seguir para Fante. Vamos dar uma ajustadinha só de leve aqui no trem.
gente subiu pra 2000. O Jeremy chegou a mim ainda, tô bem devagar. Eu quero ganhar mais velocidade do que altitude. Ele só vai até 2000. Subir igual um caça. Subiu um caça no terreno dele. Esse alerta indica que a gente está a 1000 pés da posição que a gente, da altitude que a gente configurou aqui no piloto. Apesar de não estar usando o piloto automático, a gente está usando o alerta dele. Posição funk ali na frente. Vai passar ali pelo Itaipuaçu, que é essa cidade logo aqui na frente. E a gente já ingressa no rumo 283, na magnética 283. Oi, Nelson, estamos tudo bom? Vasco 453, está no nível 280 em descida. Procedimento Sina 1 no Bravo, transição em Macaé. Esse carro vai passar por cima de mim aqui. Galeon traffic, good evening, Varig 8752 heavy, push back and start up terminal 4. Chegando aos 2000, quase na posição front aqui. A posição front é um pouquinho ali mais perto ali daquelas montanhas ali. Velocidade. Agora a gente vai tirar um pouco da potência, nivelar a aeronave e tirar um pouco também da mistura. Isso vai aquecer, aí a gente vai acompanhar aqui. Eu vou colocar aqui, ó. Isso aqui é o meu limite do EGT, vou ficar de olho aqui. Porque quanto mais combustível eu tiro, mais aquece o motor, né? O combustível que refrigera esse motor aqui é o combustível. Já na posição front, mas um pouquinho. Já posso. Até porque vai chegando ali na boca da barra ali. Que é ali na frente ali. A gente vai cruzar a entrada dos dois aeroportos. Era aqui. Santos Dumont, o Galeão não entra por aqui. Tá bem. Bem, enfim, você fica.
vai subir no máximo para 2000. Vou continuar mais um pouquinho aqui. A coordenação Rio Corredor, ele fala pelo Juliette que o Lima bloqueia a posição fonte do 1800 pés, segue na magnética 283, 10 km. Fechar aqui para 283. A gente mantém o correto. Tá na mão, quando o manual, né? Vou pegar o piloto aqui com esse pedacinho, né? Agora a mão é invertida. Olhando a frente do Dumont, Vasco 453, está 14 milhas de posição aí, revirindo. Está nível 100, já em descida para 5.500, vai monitorar a frequência da torre em Rio. Oh, então vai, né? Ah, então vou monitorar a torre aqui também, só para ouvir. Torre Rio, 8.700. Será que eu consigo ouvir os dois rádios? Na VAT 5 você consegue, será que dá vontade disso aí, João? Monitorando aqui um 2, vamos ver se a gente ouve. Eu acho que não, João. Vamos fazer um teste. 8. 700. É, não tem ninguém falando. Vou voltar aqui. Opa, passei aqui do 2000, tem que baixar aqui, não posso passar aqui acima do 2000. Monitorando o EGT ali, ó, que é a EGT, temperatura tá. A linha laranja aqui, ó, é o que eu ordeno, mais ou menos o que eu quero observar, e a linha do outro ponteirinho branco é o real. Ali eu não tenho nenhuma mágica, nada eletrônico, eu só faço como se eu tivesse pintado uma marca ali no painel para quando o ponteiro chegar lá eu saber que está na minha margem. É tudo manual aí. Galleon traffic, Varighi 8752, heavy taxi to runway 15 via Lima 4. Lima 4, Bravo. Tem umas nuvens ali na direção do Jacarepaguá, hein? Será que vou ter teto pra passar ali? Vamos ver. Santos Dumont tá aqui à nossa direita. Pra lá. Acho que os números não vão me atrapalhar não. Vou tirar um pouquinho mais pra cá. Está um pouco fora do limite do corredor. Sei que
passar aqui entre essas duas ilhotas aqui, essa montanhazinha ali aqui à esquerda e essa ilhotazinha aí, né? Passar aqui no meio. Dá uma chegada pra cá, depois eu volto pro 283 aqui. Pra que a gente chegar na Tijucas, a gente vai abandonar um corredor, vamos ingressar no segundo de tráfego da 21 de Jacarepaguá. Já tá logo à frente ali, direitinho aqui, já dá até pra ver ali, ó. Por aqui, ó, Jacarepaguá. Através aqui, olha o cara que tava vindo, falou Maricá, lembra o cara que fazia Maricá no Macaé? Ele já tá chegando aqui, já tá 4 mil aqui, 3.800 aqui. Olha esse cara, tá vindo. Será que dá pra ver ele aqui? Não, tá longe. Acho que essa nuvem vai atrapalhar um pousar de Jacarepaguá, hein? Tem que abortar Jacarepaguá, hein? Esse tempo passa depois da... essa nuvem aqui, senão a gente vai ter que voltar para Santos Dumont. Meter aqui não. Vamos ver. Vou usar aqui, ó. Inclusive sair da nuvem aqui. Depois da nuvem aqui tiver visual do Jacarepaguá, beleza. Tá chegando a posição de Tijucas aqui. Galleon traffic, Varigi 8752, heavy, line up and take off runway 15. Agora para mais para a extremidade do corredor, ele está quase no meio do corredor. É, eu acho que vai dar para pousar assim, né? Visual, eu acho. Vou sentir Lucas.
Pega, acho que vou ter que alterar, hein. Caramba, desliga isso aí. Cara, sem visual eu já quero pagar. Vou ter que alternar. Alternado é no Santos Dumont. Já vamos ver aqui como é que tá o metade do Santos Dumont. Vamos ter que alternar. Usando na 20. Vou fazer o seguinte. Esperar ele iniciar o táxi e depois fazer o pushback. Gente, o 3651. Ah, manter a posição então. Vai manter a posição, 3651. Acho que dá pra ir. Se postar a 01, dá na final da JP. Puxar a 01. Vento 190 graus, 089, seguíssimo 024, pouso autorizado 20 esquerda, reporte livrando para o setor. Autorizado, reporte livrando, não dá. Corrigiu uma boa, o passe 453, está ingressando no final, pista 20 esquerda, está ciente do tráfego à frente. Ciente, o VASP 453, mantém a aproximação, aguarda a pista livre. Mantendo a aproximação, aguarda a pista livre, o VASP 453. Vou falar aqui na linha. A coordenação de Jacarepaguá, para bater no direct pelo Lima, bloqueia a posição de Tijucas. Segue para o tráfego, para o circuito de tráfego da 2, reportará na final, direct pelo Lima. Acho que eu não vou conseguir não, hein? Tá marginal, dá pra ver ainda. Começar a baixar aqui, que tem que entrar 1.500. Começar a baixar. Ah, vai dar sim, ó. Tá vendo a montanhazinha ali, ó? A pista está à esquerda daquela montanhazinha ali. Que maravilha. Não tava tão ruim quanto parecia. Beleza, o aeroporto tá à minha esquerda aqui, ó. O aeroporto, ó. Beizinho ali, ó. Bonito. O aeroporto ali, ó. Tem a Barra da Tijuca. Tem que apagar ali pra trás. Ingressando no circuito, a gente vai ingressar na perna do vento da 2. Ingressando, pegando um dentinho ascendente aqui, ó, de novo,
da coordenação de Jacarepaguá para Patrão Jet de Lima na perna do vento da 2-1 de Jacarepaguá. Jet de Lima. Eu falei que ia reportar na final, né? Vai dar. Olha, o vento tá um pouco nervoso aqui, hein? Começar potência máxima. Potência não. Full na mistura, né? Se a gente precisar de dar motor, tem combustível para executar o procedimento. Começar a baixar a aeronave. O aeroporto está à nossa esquerda aqui. O negócio se movendo ali no chão, acho que é um ônibus, né? É, não é, é um carro. É um ônibus. Uma van, sei lá. Não é outra aeronave. A base, flap. Tirar a base para 2-1. Coordenação de Jacarepaguá, Papa Tranquilete, que tem na final da 2. Então, Land Light está on, tá on aqui, beleza. Na verdade, nem desliga Land Light, né? Que a gente vem no corredor, mantenha as lentes ligadas. Será que é o granulação da... é o fator lá de solo? Estou usando 100, eu estava usando 200. Deixa eu dar uma olhada. Vamos concentrar no pouso aqui. Deve ser tranquilo. Pouso suave aqui. Zero flaps. Tava até pra sair aqui, vamos sair lá na final. Flaps. Vou livrar na alta. Coordenação de Jacarepaguá, passou de 10 quilos, uma reporta livrada na Alfa e livrou da 2. Segue para o táxi de 10 quilos. Bom, acabou. Um pouquinho de aceleração, né? Para a gente chegar lá, diminuir aqui a mistura para não gastar combustível à toa. E vamos parar num cantinho qualquer aqui. Desliga a luz de land, liga a luz de táxi, desliga o strobe, desliga o pitô. Ih, rapaz, será que os caras já estavam desconfiados que ia dar merda ali? Ou o caminhão do bombeiro ali? Ah, pode estar tranquilo, não vai precisar do caminhão do bombeiro dessa vez não, pode ir.
parar ali, ó. Lá na próxima. Corta o motor, combustível, beleza. Desliga a nave light, taxi light, mantenho bico até certeza que o motor tá fora. Beleza, tudo certo por aqui. Desligar a luz do painel também, que tá ligada. Desligar o beacon. Cortar a energia. E chegamos. Então tá aí, ó, solo de Jacarepaguá. Solo de Jacarepaguá, ali a torre de Jacarepaguá ali, ó. Ah, pra ver o aviãozinho aqui, cadê? Você tava bem aqui, aqui, ó. Ó, o aviãozinho aqui, ó, deve ter decolou agora lá do Galeão. Tava decolando, aí, aí, aí. É isso, senhores. Que bom vídeo. Vai ficar por aqui. Até a próxima. Valeu. Fui.